Figurinhas e figuraças, começando mais um vídeo para o nosso canal. Hoje um vídeo cheio de falsidade, cheio de fakers, cheio de versões falsas de personagens aqui que conhecemos. Vamos falar de Motu novamente, vamos falar de Cavalinho também, vamos falar de Stridor, Gladiador Origins, que chegou aqui é da Mattel, mas chegou graças a Pens and Dolls, Tadeuzinho. Já vamos falar disso também, porém antes, vamos falar de Iron Studios. No vídeo anterior, comentei sobre o esqueleto 1:10 Iron Studios, que ficou muito poderoso. Ele sentado no trono, comentei sobre isso, porém, Thiago Lima Barbosa, ele que é lá moderador do grupo Iron Studios Brasil no Facebook. É um grupo voltado apenas a colecionadores de Iron Studios em todas as escalas. É um grupo, um dos poucos grupos que eu ainda me mantenho, que faço parte, porque o pessoal é muito bacana. E Thiago fez um repaint digital do esqueleto da Iron Studios, que ainda não saiu, foi só mostrado no último Inside Day lá da Iron Studios. E o esqueleto, depois do repaint digital que ele fez, deixou de ser poderoso para ficar assim excelente, o melhor esqueleto, vamos falar assim, o ultimate. Então, quando a gente acha que não dá para melhorar algo ou para piorar algo, as coisas pioram ou melhoram. Nesse caso, ficou muito mais legal. Então, se der tempo, quem sabe, né? Iron Studios, vejam lá, vejam aí, ó. Ó como ficou. Deixou de ser um esqueleto poderoso para ser o esqueleto definitivo. E se não der para fazer essa pintura nesse, quem sabe num próximo esqueleto, porque ficou muito legal. Parabéns, viu, Thiago? Motoqueiro raiz você, porque trouxe exatamente aquela essência da figura, né, do boneco que a gente tinha nos anos 80 e depois agora tem outras versões mais recentes. Inclusive ele tirou a coloração de ossos, que é a mesma coloração que tem inclusive no esqueleto Revelation, para aquela coloração amarelada que também traz muito do desenho animado Filmation. Então, olha, ficou muito mais legal, uma peça que já estava muito legal. Então, fica aí a recomendação para os amigos aí da Iron Studios, quem sabe dá tempo ainda. E vamos lá. Recebi esses dias algumas coisinhas e antes de chegar ainda no tema... Antes de chegar não, vamos direto para o Motu e depois eu mostro outras coisas. Primeiro, chegou algo que eu esperava há muito tempo, que é o encadernado de Revelation. Então, baseado na animação Revelation lá do Netflix, esse aqui é o prequel, que conforme foi saindo, eu fui fazendo vídeos aqui no canal, vocês podem dar uma olhadinha, mas eu estava fazendo os vídeos em função das versões digitais, né? Isso é o que saiu digitalmente. E, enfim, saiu nos Estados Unidos, então, a versão impressa, o encadernado que eu estava esperando, e eu acabei comprando. Então, aqui tem as 4 edições prequels de Revelation, que eu já comentei bastante. É vamos falar assim, não é algo épico e tal, mas vamos falar assim, é uma boa mini-comic, vamos falar assim, são como se fossem 4 mini-comics contando o que aconteceu antes da animação, o Orlax, a origem da Maligna, a origem do esqueleto aqui, que é diferente de outras origens, comentei isso no outro vídeo, um pouco aí do caminho, né, da história da Teela ao longo dessa animação. Então, para quem é muito fã e lê inglês, vale a pena. Isso aqui eu acho que vai sair no Brasil, acho eu, tá? Esse aqui é o da Dark Horse em inglês. E comprei do amigo Adriano Zamboni. Eu comprei 2 fakers, que na verdade não se chamam fakers. O primeiro faker é o bizarro DC Direct. Lembrando que a DC Direct fazia figuras baseadas em arcos, isso era muito legal. Apesar da escala meio que se respeitava dentro daquela coleçãozinha, daquele arco,
mas assim como a McFarlane hoje em dia, quando você sai de um arco e muda para outra, a escala ia para o espaço. Mas, daqui, o bizarro DC Direct, ele vem com aquelas articulações merdas da DC Direct, que são figuras quase estáticas. Então essas articulações merdas, porque tem uma articulação no joelho que não serve praticamente para nada, porque a articulação das pernas é quase nula, os pés não se mexem, então, mas mesmo assim, figura muito, muito bacanuda. Mas ele veio de lambuja, né? Porque ele queria vender duas figuras e eu queria uma delas que eu aguardava há muito tempo. Eu sempre falo aqui, quando você menos espera que o negócio cai no teu colo numa boa oportunidade. A Iron Studios fez essas votações malditas aí e ele perdeu na votação pro Superboy. É um personagem que eu gosto muito por causa da morte e o retorno do Superman, que é o Superman Cyborg. Então, esse aqui da DC Direct ainda, você vê, isso aqui foi lançado no meio, na segunda parte talvez em 2006, 2007, não lembro. Eu lembro que foi no começo, na metade dos anos 2000, e ainda é uma figura muito, muito bonita e muito legal. Então, ela está numa escala 6 polegadas aproximadamente, lembrando que Iron Studios 1:10 é mais ou menos 7 polegadas, McFarlane está em 7 polegadas. Então, você vê, são dois arcos diferentes aqui quando eu olho os dois aqui, eu pego o Bizarro e o Super Cyborg, você vê que a mesma empresa fazia coisas com escalas diferentes, mas dentro dessa coleção Morte e Retorno do Superman, as outras figuras são mais ou menos na escala coerente entre elas lá. Então, figura muito, muito legal, tá? Você vê, isso aqui tem 15 anos a figura, quase 15 anos, e ainda é excelente a pintura, ainda é muito, muito legal e hoje rara. Então, Adriano, muitíssimo obrigado pelas duas figuras que eu comprei e o presente que ele me mandou, já falei sobre isso aqui, me mandou o encadernadinho He-Man, que saiu aqui, das histórias do arco, que termina num grande arco que chama Eternity Wars, que eu sempre falo aqui, Eternity War, da DC Comics. E esse aqui é o primeiro encadernado que saiu no Brasil. No Brasil saíram apenas 2 encadernados, depois não saiu mais nada. Nos Estados Unidos saíram vários e eu tenho o Omnibus que engloba tudo isso aqui. Então essa aqui está em português, eu tenho ela no Omnibus em inglês, mas fiquei muito, muito feliz, tá? Essa aqui eu tinha dado até para o meu amigo Kiko Sgrogler junto com as outras edições e vou aproveitar para reler. Quem não leu, acho que vale a pena. Não é o melhor momento de todo esse arco de He-Man pela DC Comics, mas é uma introdução da história. Vamos falar assim, é como o prequel que eu comentei agora aqui. O Esqueleto ganhou a guerra e o He-Man está se descobrindo, ele, Attila, Duncan e companhia. Então vale a pena a leitura, só que você não encontra mais em banca, você encontra provavelmente no Mercado Livre, em outros lugares aí, talvez em revistarias, sebos, mas fãs de He-Man, vale a pena a leitura. E as duas figuras aqui, então, excelentes, tá? Fiquei muito, muito feliz, especialmente com o Super Cyborg, que é algo que eu queria há muito, muito tempo. Bom, saindo isso aqui, então são 2 fakers, né? Porque são 2 figuras, esse é o Bizarro, é um faker do Superman. E o Super Cyborg também é, tanto que ele até se passou pelo Superman quando ele morreu e depois se mostrou um baita vilão. Inclusive virou um grande vilão da DC e vilão também do Lanterna Verde. Mas temos mais fakers aqui. Chegou recentemente também para mim, comprei no Amazon, apareceu de surpresa. Henrique Rietra, obrigado pela dica. Isso aqui apareceu no Amazon de sopetão. O faker de He-Man e os Mestres do Universo, linha Masterverse, baseada aqui a figura em Revelation também. Então, de manhã a figura estava 400 paus, porque é deluxe e tal, do jeito que a Iron Studios gosta, mas da Mattel. E aí entrou em promoção no final do dia, eu acho que foi 279, alguma coisa nesse sentido. Então, é algo que eu aguardava, não tinha esperança mais de chegar, praticamente é da Wave 2 que só veio o Homem-Fera e apareceu de sopetão no Amazon, não sei o que acontece,
A distribuição da Mattel aqui é bem complicada. Entendo que não é culpa do pessoal da Mattel Brasil, que se esforça para trazer as coisas, mas a Mattel Internacional não liga muito para a nossa distribuição aqui, aparentemente. Então, primeiro a caixa. A caixa aqui ela vem com aquele fundinho de pedras que você pode usar inclusive para tirar fotos, né? Eu não uso, até coloquei ela aqui no fundo. E atrás tem o Faker aqui sem cabelo, já todo descascado, porque ele vem com 3 cabeças que a gente já vai ver. Aqui na lateral também ele descascado e em cima a cabeça aqui dele, só o rosto com os olhos vermelhos. E do lado nada, então a caixa não tem muito o que falar, é uma caixa parecida com as outras. Eu falei Wave 2, mas agora que eu estou lembrando que o Faker, as figuras que estão aqui atrás são todas da Wave 1. Tá? Então é como se ele tivesse... Foi a primeira figura deluxe de Masterverse, se eu não me engano. Ah não, tinha o Battle Cat, falei bobagem de novo. Mas vamos falar assim, a figura humana, um humanoide deluxe. Então legal, a caixa é bom rasgar para não ocupar muito espaço no lixo, para a gente não guardar oxigênio. E vamos lá. Vamos ao Faker. Faker é um personagem que também faz muito sucesso em todas as linhas Motu. Geralmente é um repaint safado. E aqui ele vem de cara. Ele vem com sua espada, vem 2 coletes. Ele vem vestindo o colete do He-Man, mas vem um colete do Faker que a gente já conhece, que é o colete do esqueleto. A espada dele tem uma diferença com a espada do He-Man, porque a espada dele tem um tom de amarelo no meio, bem característico do Faker. E eu vou dizer que a pintura, ok, legal, ele descascando tudo, mas se você compara exatamente com esse Superman Cyborg, que tem quase 15 anos, e você pega essa figura que é atual, você vê que mesmo assim a pintura do Superman Cyborg está muito, muito superior. Isso é em tonalidade, sombreamento, etc. Significa que a DC Direct realmente se importava muito com a qualidade das figuras. Então, mas não é ruim, tá? Especialmente para o fã. Então ele vem com essa cabeça, que deveria ser meio Exterminador do Futuro, que praticamente é um metal liso, vamos falar assim, lembra até um pouco o T-1000, vamos falar assim. Ele vem com uma segunda cabeça, que é a cabeça do Destro, dos G.I. Joes, parece, né? Então, porque ele não tem pele alguma, não tem cabelo, lembra muito o Destro dos G.I. Joes. E vem também com uma terceira cabeça, que é o He-Man, só com os olhinhos vermelhos. Faker tem uma situação engraçada, porque na animação Filmation, ele também tinha a pele, ele era cor de pele, não era azul, né? E tinha só os olhos brancos lá. Então, e foi criado pelo esqueleto, mas eu acho que no episódio eles nem chamam ele de Faker, não me lembro mais. E nas minicomics, também, se eu não me engano, ele aparece a primeira vez nas minicomics naquela história A Procura de Keldor que eu citei no último vídeo. Então, e você vê. E aqui eu tenho mais um Faker depois para mostrar. Então ele vem essas 3 cabeças. Eu acho que a cabeça do He-Man, só com os olhos vermelhos, vira um He-Man de qualquer maneira, então eu acho que não é tão legal. A cabeça do Destro aqui é legal, mas eu acho que descaracteriza totalmente o personagem. E a melhor cabeça, na minha opinião, é essa meio a meio, apesar da expressão garçom da Hebe. Então, figura exatamente o mesmo corpo aqui do He-Man, porém ele tem todos os descascados aqui de pele. Então, quando você tira o colete, aí que você percebe que está bem descascada a coisa, mas não tem... você não vê componentes eletrônicos ou elétricos nele como nas outras versões de Faker. E quando eu coloco ele junto com o He-Man Revelation e com o He-Man Bárbaro, aí você vê que tem uma diferença entre eles, especialmente no cabelo. Então o Faker está com o cabelo chanelzinho, o He-Man está meio despenteadinho, e o He-Man aqui, o Savage, né, o Bárbaro, o Selvagem, tá bicho grilo aqui, tá... vamos falar assim... vamos falar roqueiro, né? É um cabeludão. E tem tonalidades, sombreamento no cabelo e tal. Então, eu acho que as 3 juntas ficam bem legal. Mas esse Faker é pro fã mesmo, na minha opinião. Se você não gostou então de Revelation, passe longe, porque isso aqui é pro fã.
E quando nós falamos de fakers e comparamos fakers aqui, o meu vai ficar com esse colete laranja porque eu gostei dele, viu? Coloco aqui mais 3 fakers para compará-lo. Primeiro faker, aqui quando a gente compara, é o faker Origins, que é aquele tom azulado, aquele repaint safado que a gente já conhece, mas que a gente tanto gosta. Menor, escala 5,5 contra uma escala 7 polegadas, mas aqui a gente consegue ver bem a diferença porque esses fakers são azulados. Segundo faker, saiu na linha Classics, também azulado, outra qualidade de pintura, outra qualidade de figura, linha Classics, essa versão Classics, na minha opinião, é muito, muito superior. O meu tá com essa cabeça Exterminador do Futuro que não acompanhava a figura, vinha com uma outra figura e o Tadeu comprou para mim e me deu de presente. Ele tinha a cabeça também normal, que é a cabeça, vamos falar assim, He-Man azul com olho vermelho. Mas bem diferente, inclusive a qualidade aí de pintura em relação a esse primeiro que eu mostrei. Por último, trago um faker da animação Filmation, que também não é o faker que o Esqueleto criou. Esse é um faker, vamos falar assim, que o mentor criou para enganar o Esqueleto em um dos episódios. Então ele é o robô. E esse He-Man, essa cabeça que vinha com o He-Man da Super 7, é bem legalzinha. Também é bem feitinha. E eu tinha outra cabeça, que é praticamente o He-Man só com os olhos brancos e com um brilho branco em volta dos olhos. Mas essa foi de presente pro Tadeu quando eu vendi o meu He-Man para ele, quando eu fiz um rolo com ele. Então, comparando os 4 aqui, não sei. O meu preferido continua o Faker Classics. Mas nessa coleção Revelation, colocando eles juntos aqui com o próprio He-Man e as outras figuras do mal aqui, eu acho que representa bem, apesar de ser uma figura que, na minha opinião, está abaixo da qualidade das que eu mostrei da Wave 3 aqui. E a qualidade fica bem nítida, a diferença, especialmente quando eu coloco com o Super Cyborg, como eu falei aqui. Então, vamos de Faker, mostramos os Fakers, vem mão extra, vem uma mão fechada, uma mão direita totalmente fechada, vem a mão esquerda espalmada para você colocar o escudo, você também pode colocar a espada na mão esquerda porque vem uma mão para segurar. Então é mais ou menos isso aí. Então tiramos tudo isso aqui da frente e agora, depois de falar de tanta falsidade de fakers, vamos falar de cavalinhos, porque chegou também, graças a Pens & Dolls, chegou o Stridor, também conhecido como Gladiador pela Estrela. E eu trouxe 2 aqui, trouxe o do Origins, que chegou agora graças ao Tadeu Pens & Dolls, chegaram apenas 14 no distribuidor, e o Tadeu me fez a gentileza de avisar, e eu falei que queria. E eu trouxe aqui também o meu Stridor, que eu ganhei do Fernando Paes há alguns anos, que é o da Estrela. Então, antes de falar das figuras, vamos falar da caixa, antes que eu jogue ela fora. A caixa, parte da frente, temos lá o Stridor, He-Man montando o Stridor na porta do castelo de Grayskull, Fisto a pé. Temos aqui lá em cima voando o Sandman, que está meio escuro ali, e vem o esqueleto no Rotom. Esqueleto com uma armadura que é se não me engano, chama Dragon Blaster, que eu tenho aqui e é o que eu tinha também nos anos 80, que ele vinha com um dragão atrás que espirra água quando você aperta a cabeça. Esse não saiu no Brasil, saiu apenas lá fora. Foi depois daquele esqueleto que eu mostrei da Model Train, que eu ganhei da minha avó. Foi meu segundo esqueleto da infância que meu pai trouxe de fora quando viajou a trabalho. Aqui tem a ave do mal voando. Então aqui tem, ó, conecta, você consegue prender os projéteis aqui, esse efeito de disparo. Na lateral tem um daqueles dragõezinhos e na outra lateral temos o dragão exatamente que vai nas costas do esqueleto. Sinal que nessa linha Origins teremos o esqueleto Dragon Blaster também, que é uma armadura bem legal do esqueleto, ele tem uma corrente, um cadeado e tal, bem bacana. Na parte de trás, nós aqui temos instruções, descobrimos que o Stridor, aqui a baia, não é bem uma baia, mas ela encaixa, não é nem uma cocheira, mas ela encaixa aqui na base do castelo.
que é legal isso, né? O castelo tá virando um pátio. Aqui na imagem atrás, He-Man novamente no Stridor. Em ambas as imagens, o Stridor está usando o capacetinho dele simples, igual o dos anos 80. E aqui temos as figuras que já saíram e que já mostrei aqui esse He-Man, o Stridor estou mostrando agora, esse esqueleto de camisetinha apertadinha aqui, curtinha com o umbigo para fora também já mostrei. E temos Feiticeira, Abelhão, o Stratos das mini-comics, que é mais ou menos parecido, né? E o Jitsu. Esses eu não mostrei porque eu acabei não pegando. Então acho que de caixa é isso. Gostei da arte e de saber que o esqueleto, esse que vem com o dragão nas costas, vai sair pela linha Origins. Esse é mais um que eu quero também. Rotom já não faço tanta questão porque vai me ocupar muito espaço. Mas eu sei que vai acontecer. O verme aqui vai acabar pegando. Antes de a gente fazer o comparativo. Que legal, hein? Muito, muito legal. Então, ele vem aqui com a sua base do castelo, conforme eu falei. Você praticamente pode amarrá-lo aqui no piquete, para ele ficar aqui. Você tem os efeitos de disparo. Então, você pode deixar com ou sem os efeitos de disparo. Eu deixei com, é só... Ele, aqui, ó. É quase uma borracha, um plástico bem molinho. Então, você só encaixa aqui e ele dispara. E as armas você consegue ajustar para que altura você quer que dispare. A arma do rabo também você consegue virar e tirar o efeito também se você quiser. E o Stridor, você pode deixar ele com esse capacetinho, que é o capacetinho dos anos 80, ou você pode removê-lo. Olha que bonitinho ele sem bacaninha ele sem o capacete. E você pode colocar o capacete, esse sim, que é uma máscara, que é igual ao da linha Classics. Dos Classics, eu não tenho o Stridor, eu tenho só o Night Stalker. E só não trouxe ele aqui agora porque tá ruim, tá no fundo da coleção, não queria, fiquei com preguiça de mostrar. Mas é exatamente o que saiu na linha Classics, e o Night Stalker, numa outra cor, também tem essa máscara, esse capacete, praticamente que protege toda a cara do cavalo. Então, olha que legal, a boca dele abre e fecha, você consegue, olha lá, que legal. Você pode deixar aqui com a rédea ou sem a rédea. Eu deixei com aqui e a boquinha abre e fecha facilmente. E aí você pode colocar isso aqui na mão do personagem que está, vamos falar assim, montando no Stridor. A figura é muito legal, tá? Apesar da pintura simples, na verdade praticamente não tem pintura, o plástico na cor mesmo. Diferente também do Classics, você aqui tem adesivos. No Classics você tem os controles em relevo, tal. É um outro acabamento, uma outra proposta. Mas aqui não deixa, assim como a Wind Rider que eu mostrei já e fiz um comparativo aqui, não deixa nada a desejar, tá? Bem, bem legal. Minha dúvida é, será que o Classics cabe aqui dentro? Será que o Revelation cabe aqui dentro? Veremos daqui a pouco. E pego aqui, vem o Clamchamp montado no Stridor Gladiador dos anos 80, da Estrela, que o amigo Fernando Paz me mandou há alguns anos atrás de presente. Grande diferença de tamanho. Esse da Estrela praticamente não tem mobilidade alguma. Esse novo aqui, o Origins, ele mexe a cabeça, você consegue dobrar joelho, consegue dobrar a pata. Coisa que deveria ter acontecido no Gato Guerreiro, né? A pata deveria ser móvel também, uma pena que não veio desse jeito. Tem essa base que você pode deixar ele empinando ou tirá-lo da base. Eu vou deixar ele aqui empinando porque achei que ficou muito, muito legal. Então, a diferença de tons aí, apesar de ser também simples comparado ao Classics, é bem superior quando a gente compara aqui com esse dos anos 80. Então, dos anos 80 parece um jeguinho agora. Muito, muito legal. Uma pena que, de novo, espero que chegue na ReHap, PB Kids, que esse seja um problema só da distribuidora onde o Tadeu pega. Mas 14 figuras só, puta, aí é triste, né? Mas eu acho que vai chegar mais, merece chegar mais. Então, tirando esse da Estrela da frente, o Clamchamp sai galopando para lá. Agora a hora da verdade. Então, quando eu coloco o fake
Origins aqui dentro, ele fica bonitinho, só que ele tá aqui segurando a espada, eu posso colocar ele segurando as rédeas, funciona perfeitamente. Então, Origins, ok, foi feito para isso, perfeitamente ele funciona. Quando eu coloco, qual que eu tenho Classics aqui? Vamos colocar o Faker Classics. Não, vamos colocar o He-Man aqui, o robô Classics nele. Também funciona perfeitamente. Porque dentro dentro do cavalo aqui ele fica praticamente em pé. Então, como é fundo, o pé vai até o fundo, então dá a impressão que entrou todo o corpo, funciona perfeitamente bem aqui. Especialmente se eu tirar as rédeas para fora, aí não tem nada que segure, que pegue aqui no negócio, ele fica muito bom. E o Revelation? Por que não saiu nada de Revelation? E quando eu coloco aqui o He-Man Revelation, quando eu digo não saiu nada, não saiu nenhum veículo, nenhuma criatura como essa, além do Gato Guerreiro, funciona bem. Então, figuras Revelation entram na Wind Raider, funcionam bem, não perfeitamente, mas funcionam bem aqui no Stridor. E só não funcionam bem no Tubarão, porque ele tem que sentar mesmo e as figuras não sentam direito. Então, tira a figura de novo, olhando aqui só o cavalinho novamente. Então, ficou muito, muito legal, tá? Se eu não me engano, isso aqui tá vindo a R$310. Foi o que eu paguei. Lá com Tadeu Penzendolls. Então, como o Tadeu vira e mexe tem conseguido essas figuras, você vê, ele recebeu até mais um reabastecimento de Wave 7. Eu acho que vale a pena você que compra lá na Penzendolls mandar uma mensagem e falar, olha, deixa aí reservado, se chegar me avisem aí, porque eu já vi que isso aqui está chegando em conta-gotas e nós ainda estamos aguardando aquelas figuras da Wave 2 de Masterverse. Eu acho que é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, eu espero não ter ficado muito longo e a gente se encontra muito em breve num próximo vídeo. Até mais, tchau, tchau.